Eu preciso te dizer que Deus está mais interessado em te dar vitória do que você de pedir a Ele vitória. Hoje, Deus me manda dizer para você que você precisa acreditar e ir em direção ao seu sonho porque você vai vencer. Você foi chamado por Deus, você é amado por Deus e você é protegido pelo Senhor Jesus Cristo. Você não está recebendo esta mensagem por acaso. Eu parei para gravar esta mensagem. E Deus colocou no meu coração que o Salmo 91 seria um salmo de libertação para muitas pessoas. E se você está precisando de proteção, de descanso, se você está precisando de que Deus lhe dê forças para lutar contra forças maiores do que você, você está no lugar certo. Você foi escolhido por Deus. E se você ainda não ouviu as duas reflexões anteriores a essa, vá no YouTube e procure estas reflexões dentro do Salmo 91, este Salmo de libertação, este Salmo poderoso de Davi, para que você conclua esta semana com 5 dias de oração dentro do Salmo 91. Porque você é uma pessoa que ama a Deus, eu sei disso. Você é interessada nas coisas de Deus. Talvez algumas pessoas estejam olhando para você e dizendo assim, poxa, se Deus é Deus mesmo, por que não está dando vitória a ela na área da saúde dela? Por que que tudo dá errado nas finanças desta pessoa? Por que que a casa dela está toda desorganizada? Deus me manda dizer para você que independente de que isso esteja acontecendo na sua vida, você é amado por Deus. Você é um escolhido de Deus. E Ele quer apenas que você deseje, abra espaço, convide Ele para lutar por você, para guerrear por você, para lhe dar vitória. A história de um rei na Bíblia chamado Jeoás, no período do profeta Eliseu, e os assírios vieram contra Israel e contra o rei Jeoás. E ele se sentiu pequeno, fraco, frágil, diante desta circunstância. E o profeta Eliseu, estava enfermo na cama, inclusive da doença que ele haveria de morrer. E então Jeoás foi até a casa do profeta, entrou e viu o profeta na cama, debilitado, fraco. E então chegou perto da cama, chorou, debruçou em cima dele e diz, Oh, homem de Deus, tu és como os carros de guerra, você sempre foi tão poderoso, você sempre foi o profeta que nos inspirou a vencer batalhas. Ou seja, Jeoás reanimou Eliseu, que estava no finalzinho de seus dias, pronto para morrer, e eu posso imaginar a cena, sabe? Um homem debilitado numa cama, levando uma palavra de vitória a um rei que está sofrendo ameaça. Eu estou aqui hoje, e humildemente eu quero dizer para você, não olhe para mim, não olhe para minha força, porque se Jeoás olhasse para Eliseu e a força de Eliseu, ele desanimaria e não lutaria. Mas quando o Eliseu recobrou a força, olhou para Jeoás e disse assim, pega o teu arco, talvez trêmulo, sabe, muito frágil, a boca seca, pediu um pouquinho de água, e disse, pega o teu arco, Jeoás, entesa o seu arco, abre a janela primeiro, entesa o seu arco e solta a flecha. E aí, quando ele fez isto, o profeta Eliseu colocou a mão sobre a mão de Jeoás, e eles soltaram a flecha. Quando soltou, o profeta de Deus disse assim, flecha da vitória contra os sírios. Sabe o que quer dizer isso? É uma sentença de vitória. É uma palavra de vitória dada em nome do Senhor dos Exércitos. E eu estou agora convidando você para fazer isto nestes 5 dias, dentro deste Salmo 91, que daqui a pouco nós vamos ler juntos, vamos orar o Salmo 91 juntos. Que você abra as janelas, que você olhe e diga assim, vitória do Senhor, vitória do Senhor. Inclusive, quero que você escreva isso aqui embaixo. Escreve nos comentários, escreve aqui embaixo, diga assim, eu, vírgula, coloque seu nome, vírgula, vou vencer no nome do Senhor. Eu vou vencer em nome do Senhor dos Exércitos. Escreve isso. E também compartilhe isso com o maior número de pessoas possível. Seja um profeta de Deus na vida de alguém. Pois bem, aí, o rei já se animou, mas o profeta ainda olhou para ele e disse assim, agora é hora de você fazer uma coisa. Pega uma flecha e golpeia o chão. Ele então pegou a flecha, golpeou uma,
duas, três e parou. Golpeou quantas vezes? Uma, duas, três e parou. O profeta olhou para ele e disse assim: por que é que você parou? Por que é que você não foi até o fim e golpeou várias vezes o chão? Você teria vencido os sírios de uma vez por todas. Como você golpeou apenas três vezes, você só vencerá três vezes. Pegou a visão? Guarda isso no teu coração. Ei, se você começa algo e para, se você começa a andar na dependência de Deus e para, você não vai ter a vitória completa, você vai ter vitória. Talvez você começou o primeiro dia, o segundo dia, o terceiro dia e parou. Não, não para não. Não são apenas estes cinco dias. Se você tem feito uma rotina comigo de oração, todos os dias aqui a partir das 6 da manhã, pode ter certeza de uma coisa: a sua vida será uma vida de vitórias. Não é que você não vai ter batalhas para batalhar, nem pelejas para pelejar. Você vai ter isto, mas você vai ter vitória em todas as elas. Em todas estas coisas você vai ser mais do que vencedor. Você não vai sucumbir. Salmo 91 diz que 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas você não vai ser atingido. Você vai olhar e vai ver a recompensa dos ímpios. Você vai descansar à sombra do Altíssimo. Mas isso tem que ser diário, tem que habitar, tem que morar, tem que estar com Deus. Deus te chama hoje para viver esta vida de vitória. Eu quero agora já convidar você para orarmos juntos o Salmo 91. Mas também eu vou pedir que você compartilhe esta mensagem com 10 pessoas e também se inscreva no canal para que sempre que eu colocar uma reflexão e oração aqui, você seja avisado. Sempre às 6 da manhã, de segunda a sexta-feira, nós estamos aqui. E esta semana em especial, hoje o terceiro dia desta reflexão e oração. Se você ainda não acompanhou os 2 primeiros dias, vá ouvir a de segunda, a de terça e hoje quarta-feira e receba a bênção completa sobre a sua vida. Eu quero pedir também que você, se está acompanhando pelo Instagram, dê 2 cliques na tela e compartilhe também com 10 pessoas. Isso vai nos ajudar. Deixa o seu like, o seu joinha aí também, o gostei. Isso vai nos ajudar a levar esta mensagem a mais pessoas. Faça isso o máximo que você puder, como se você estivesse golpeando o chão, como se você estivesse entesando o arco e lançando flechas. Todas as vezes que eu venho gravar aqui, eu oro antes, e o Espírito Santo falou para mim lançar flechas. E eu estou lançando flechas de vitória para a tua vida, para a tua casa, para o teu casamento, para a tua saúde, para os teus relacionamentos, para a tua vida espiritual. Deus me manda dizer para você que há uma nova temporada chegando para você, de vitória sobre todos os seus inimigos. Você crê nisso? Então dê um glória a Deus. Você crê nisso? Então diga: eu acredito. Eu vou vencer as pelejas em nome do Senhor dos Exércitos. Você já escreveu aqui embaixo? Deixe sua frase de vitória para dar legalidade no mundo espiritual para orarmos juntos. E agora, vamos ao Salmo 91, que diz assim: aquele que habita no abrigo do Altíssimo e descansa à sombra do Todo-Poderoso pode dizer ao Senhor: tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Ele o livrará do laço do caçador e do veneno mortal. Ele cobrirá com as suas penas e sob as suas asas você encontrará refúgio. A fidelidade dele será o seu escudo protetor. Você não temerá o pavor da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a peste que se move sorrateiramente nas trevas, nem a praga que devasta ao meio-dia. 1.000 poderão cair ao seu lado, 10.000 à sua direita, mas nada o atingirá. Você simplesmente olhará e verá o castigo dos ímpios. Se você fizer do Altíssimo seu abrigo, do Senhor o seu refúgio, nenhum mal te atingirá. Desgraça alguma chegará à tua casa, porque a seus anjos ele dará ordens a seu respeito para que o protejam em todos os seus caminhos. Com as mãos, eles o segurarão para que você não tropece em alguma pedra. Você pisará o leão e a cobra, pisoterá o leão forte e a serpente, porque ele me ama. Eu o resgatarei e o protegerei, pois conhece o meu nome. Ele clamará a mim e eu lhe darei resposta. E na adversidade estarei com ele, vou livrá-lo e cobri-lo de honra. Vida longa eu lhe darei e lhe mostrarei a minha salvação. Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, este filho e esta filha que agora está comigo em oração,
Que ele seja um vencedor, não apenas uma, duas ou três vezes, mas tenha uma vida de vencedor, atitude de vencedor. Guarda, protege, faz com que ele prospere em todos os seus caminhos. Que toda seta, toda arma lançada contra ele não prospere, em nome de Jesus. O inimigo não pode tocar, porque este homem e esta mulher está coberto com o sangue de Jesus e está protegido pela oração e tem anjos de Deus acampados ao redor dele. Que cura comece a acontecer, que milagres comecem a acontecer, que respostas comecem a chegar, que, ó Deus, surpresas agradáveis venha até os ouvidos e aos olhos e à casa do teu filho e da tua filha, hoje e para sempre, porque o Senhor está com ele. O Senhor o chamou, o Senhor o ama e Jesus protege, o Espírito Santo o fortalece. Então, agora eu declaro, decreto e profetizo, esta casa está abençoada pelo Senhor. E em nome do Senhor dos Exércitos, ele vai se levantar e lutar e vai vencer. A todo instante haverá uma nova batalha para ele ser vencedor. Porque as batalhas o Senhor permite para dar vitória aos teus filhos. Assim eu oro e assim eu profetizo em nome de Jesus. Amém. Amém, amém. Agora ore comigo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos a todos os nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém, amém, amém. Que Deus abençoe o seu coração. Amanhã estaremos juntos para mais uma reflexão, o quarto dia de oração e reflexão dentro do Salmo 91, este Salmo de libertação. E eu quero pedir que você compartilhe com outras pessoas esta mensagem. E também deixe o seu like, seu joinha e escreva a frase de vitória de hoje aqui embaixo, colocando o seu nome. Isso dará legalidade para eu, minha família, minha esposa e a minha equipe de oração orarmos por você. E agora eu me despeço lembrando a você que você é chamado, amado por Deus e guardado pelo Senhor Jesus Cristo.